se me tocou. Que tô bonita. Você dorme puxando por a hoja. Por que não dá? Eu só me conheço para estar na janela. Que chuta para ele ser rico e nem jovem já tem. Tô livre, tô sozinha. Que gosto de ser jovem, mas estou. Sabe, né? Thank you.